Agora sim, estamos ao vivo para todo o território nacional. Muito, muito, muito obrigado por sua audiência. Muito obrigado pelas orações. Senhoras e senhores, eu imaginei que o véio era eu, né? Ah, oração, oração, eu sempre falo. E muita gente pergunta assim, você é evangélico? Você é evangélico? Eu digo, não sou evangélico. Você é católico? Não, não sou. Eu sou cristão. Eu tenho um único propósito na minha vida. Eu adoro Jesus Cristo, Filho de Deus. E quando eu tenho problemas, eu procuro Ele. Quando eu tenho soluções, eu também agradeço a Ele. Eu agradeço quando volto da batalha, do dia a dia. Faça isso também, que você se dá muito bem. Chegue em casa, por mais que você não tenha conseguido bater sua meta, ou não conseguir aquele problema, resolver aquele problema, agradeça, agradeça. Senhor Jesus Cristo, muito obrigado. Só o Senhor ter me trazido em casa, vivo, né? Estou aqui com a minha família. Quantos não conseguiram voltar ontem para casa? Quantos foram assassinados por causa de um celular, de um relógio, né? Por causa de um pix, por causa de uma briga de trânsito? Quantos? Né? Inúmeros, eu registro todo dia. Então, você chegar em casa vivo é uma vitória. É uma vitória. Então, muito obrigado pelas orações. E volto a dizer, não tenho nenhuma religião. Eu sou cristão. Eu acredito num Jesus vivo, né, fortíssimo na minha vida, na sua vida. E na minha, Ele é o meu maior amigo, o maior advogado que eu já tive na minha vida. Eu não conheço melhor. É o meu sócio. É tudo, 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 tudo. E minha fé é dele. E faça o mesmo, você vai se dar bem. Mas é isso. Muito obrigado pela sua audiência. Vamos começar a bagaça? Vamos!